E aí, galera, tudo bem? Estamos de novo aqui no DCS World F16C Viper. O título do vídeo deve ser alguma coisa como AGM 65 modelo G, AGM Maverick, AGM 65 modelo G. Desculpa aí, pessoal, tá ficando FF, Deus me livre, cansado já. Vamos fazer o um lançamento do modelo G, que pelo que eu notei aqui, o modelo G e o D são iguais. A única diferença de um para outro também é em relação à carga de explosivo, né? O D é para a versão de 126 libras e o G é de 300 libras. Eu vou fazer só mais esse vídeo e outro do D, só que eu acho que o do D eu vou fazer durante a noite para ver qual o efeito que ele vai dar, se ele é tão bom assim mesmo, né? Então, para não ficar igual o vídeo anterior, eu vou usar um pedaço dessa missão aqui, que é a mesma. Só que eu vou fazer um negocinho diferente aqui, pessoal. Lembra quando eu disparei? Eu queria disparar dois mísseis para esse prédio aqui e consegui disparar só um e destruiu? Tudo bem, vamos deixar assim. Vamos tirar o Tangusta aqui e vamos colocar um alvo móvel, que vai ser um T-90. A cara da fera aí. Só que ele vai estar configurado para caminhar durante esse percurso aqui, ó. Ele vai sair daqui e vai até aqui. E vai ficando dando volta aqui até, como diz o outro, até acabar o combustível. Tanto é que para fazer isso, no Waypoint 2, que é o DP aqui, você configura ele como Performance Task Go to Aimpoint. Então ele vai ficando dando volta nesse percurso aqui, né? Isso aqui é só para simular quando você quer atirar em dois alvos, né? Mais uma vez, estou usando o AGM modelo G, modelo G. Então vamos atirar um míssil aqui e ao mesmo tempo vamos atirar outro míssil num veículo em movimento. A ideia é disparar os dois mísseis ao mesmo tempo. Ou seja, dispara e esqueça, dispara e esqueça. Copiou, pessoal? Bora lá então. Só pegar a missão aqui, ó. Let's fly, vamos voar. Vou começar a missão já no ar aqui. Só dar uma pausa aqui. Beleza. Bom, só no seguinte, deixa eu dar um zoom aqui. Aqui, nessa visão aqui vai ficar boa. Alt mais C. Então, tá vendo o mouse aqui na tela? Então, o tanque vai ficar andando volta aqui, ó. Nesse percurso aqui. E esse prédio aqui eu vou atirar um míssil nele. Então, a ideia é atirar primeiro no tanque. E se sobrar tempo, a gente atira nesse prédio aqui. Copiou? Como a aeronave já está no ar aqui, algumas coisas já vai estar pré-ligada, né? O Maverick vai estar carregado e o armamento já está Master Arma ligado. Bora lá. Só que aqui, ó, ele já carrega ligado. Eu faltei de trocar o waypoint para onde o sensor tem de ir, que é o waypoint 2, se não me engano. Beleza. Agora não tem um Tangusta para encher a nossa paciência lá, não. Aqui, ó. Maverick já está on. Só ligar o TGP aqui. Beleza. Vamos virar lá para a direção do alvo. Olha lá, ó. Quando você começa no ar, já está tudo configurado. Esqueça só para o vídeo andar mais rápido, pessoal. A ideia é disparar os dois mísseis ao mesmo tempo, no veículo em movimento e no prédio ao lado dele. Enquanto isso, vamos deixar essa tela em sói e já vamos dando um zoom ali. Estamos mais ou menos 18 milhas do alvo. Beleza.
Só dá um zoom aqui. Olha o nosso alvo ali, ó. Deixa eu pegar ele ali. Pega. Pegou. Cada dia que a gente liga o Maverick. Opa! Vamos colocar ele em pré. Volta para a tela de cá. Trava ele de novo. Volta para cá. Dá um zoom. Olha lá, ó. Tá fora do alcance. Olha lá. Deu para pegar? É, tem que ser rápido aqui, pessoal. Isso tem que ficar mostrando com pausa é foda, filho. Olha lá, ó. Vamos ver se ele trava. Só aumenta. Descer esse banco aqui. A ideia é disparar, né, nos dois. Um tá em movimento. Olha lá, ele perdeu, sacana, filho. Deixa eu perder. Um pouquinho pra direita. Vou deixar ele mais perto. Ele tá em frente ao prédio. Agora vai ser difícil aqui. Agora dá pra pegar. Dá pra vocês verem aí? Olha lá. Peguei, peguei, peguei. Foi. Beleza. Agora eu vou atirar no prédio. Peguei o prédio. Foi. Beleza. Vou dar uma pausa aqui, não gosto, mas voltei de dar. Pera aí. Pausa, pausa. Beleza. Alt mais C. Esse é o míssil 2. Esse é o 1, olha lá, ó, atrás do tanque, ó. Coitado, ó. Pegou, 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 pegou. Beleza. Dois alvos ao mesmo tempo. Pegou aí, pessoal? Eu sei, foi rápido, né? Só lamento. Tem jeito de fazer mais lento que isso, não, pessoal. A ideia era justamente isso: mostrar os dois lançamentos simultâneos. Ou seja, dispara um, dispara dois. Como esse modelo aqui é aquele dispara e esqueça, a ideia era essa. AGM modelo G. Ou seja, dispara e esqueça, pessoal. Só que esse aqui são 300 quilogramas de carga de explosivo, né? Dá para destruir um tanque de sobra. E aquele prédio, eu ainda estou com a dúvida que 300 quilos de explosivo é capaz de destruir um prédio desse, filho. É, aqui no DCS é foda, filho. Temos efeito colateral aí, mas isso aqui é normal. Aí, ó. É muita coisa para pouco caminhão, como diz o outro, né? Mas se destruiu, né? Fazer o quê? Não posso fazer nada. E o tanque não sobrou foi nada, filho. Aí sim, esse aqui sim, 300 quilos aqui, coitado. É para distorcer ferro, como diz o outro. Deu para pegar aí, pessoal? Isso aí, DCS World F-16C vai para fazer no lançamento do AGM modelo G. Eu sei, pessoal, foi rápido mesmo, a ideia era isso. Vou fazer um lançamento da versão D, só que eu acho que eu vou fazer um teste noturno, vai ver se dá para ficar de boa. Se o vídeo ficar bom, né? Que o armamento pode ser usado à noite, todo mundo sabe. A ideia é perguntar se o vídeo vai ficar bom, a qualidade. Esquece de dar o joinha, não, pessoal, não esquece de compartilhar o vídeo. Não esquece de assinar o canal. Lembre-se bem, o YouTube não notifica ninguém, não. Valeu, fui!